Ai, ai. Agora sim. Agora sim, tá claro. Agora tá ótimo, né? Nossa, tá gravando, Gabriel. Essas pessoas estão vendo. Nossa, elas estão vendo. Oi, gente. Nós está aqui na floresta e tem alguma coisa andando por lá fora. E nós não sabemos o que fazer. Nós veio aqui e quando foi ligar o flash, eu pensei que tava tirando foto. Aí tá gravando. Mas, gente, deu muito medo quando nós ficou aqui. Nós já montou a cabana. Já se escondeu. Não foi, Gabriel? Dá muito medo, gente. Agora o Gabriel vai falar umas coisas pra vocês. Pessoal, tem um lobisomem aqui e tem uns bichos que Gabriel falando, gente. E agora, gente do céu, eu vou deixar. Não, não tem não, é só um, gente. Mano, nós tá com medo aqui, não tá, Gabriel? Então, e se inscreva no canal. E se inscrever no canal, não deixe de seu like. A meta de like vai ser quantos? Acho que uns 200 mil, né? Não, eu vou ficar aqui, irmão. Eu tô com medo. Gente, aí nós tá se escondendo. Ó, e eu vou mostrar pra vocês. Vocês vão ver que tá tudo escuro. A floresta. Vocês vão ver. Olha a floresta, gente. Nós tá nela. Então, gente, nós tá na floresta. Aí. Ai, mano, a câmera tá pegando fogo. Aí, nós tá na floresta. Aí, nós vai ficar aqui e nós decidimos gravar pra vocês. E nós vai dormir e tá de noite. Então se inscreve no nosso canal. E olha, por favor, dá muito like. Que é a primeira vez que nós estamos na floresta, né, Gabriel? Então, agora nós vai dormir, tá bom? Gabriel, você deu pausa? Não, por causa que ele não deu pausa, por causa que vocês, é o momento de vocês dar o like, hein? E se inscrever no nosso canal, que você não fez isso. Corre lá, o que você tá perdendo. E agora nós vai dormir. A gente não é acordou, acabou de acordar, sabe? Mas bora lá ver o... Agora nós tá indo pra casa. Ah, gente, ó. Acende a luz aí, também. Ai, gente, nós tá chegando. Aqui, ó, tá trancado, né? Como vocês podem ver. Nós vai dar volta, né? Porque minha mãe sempre fica ali, então bora lá, né? Vamos pra outra casa. Pra nossa casa. Aí minha mãe vai abrir pra nós. Minha mãe. Aí, ó, nós tá chegando. Aí, ó, nós entrou já. Aí, ó, gente, nós chegou. Nós chegou, gente. Aí, nossa, deu muito medo.
Mas se você tenha gostado desse vídeo, nós se matou tanto. Então é melhor vocês dar seu like, se inscrever no nosso canal, metralha aí o seu dedo nesse like. E esse foi o vídeo que vocês tenham gostado. Dá o seu like. Isso. Falei isso. Eu falei.